onde fazia a arte do boneco de barro. Eita, pessoal, vamos começar a engrandecer a arraiar. Desceu. Ixi, Maria, gorila. Desceu. Atenção, cambada de mulambo. Pessoal, vamos fazer munganga? Então se só for ler pra cunha não, que eu vou dançar coco nessa arraiá. Isso é a dança do coco, coco de embolada. Eita, Gregório, ainda vou fazer o casamento de Gregório e Maria Floyd nessa arraiá. Eu vou embolar pra você ver. Eu vou cantar, vou embora pra você ver. Isso é coco de acuê. Você é na pisada desse coco vai. Eu também vou, viu?